Aí, tá ligado, rapaziada? Essa parada aí mesmo. Aí, Zote, é o bicho, mano. É o bicho, tá ligado? Fechadão aí com a MC Zote. Mandar só um papo. Aí, Delano, abre teu olho, fiel. Tá ligado? Muito DJ aqui de Belo Horizonte te deu moral quando você não era ninguém aí nos outros estados. Agora, quando você é alguém, quando você é um MC reconhecido aí no Brasil inteiro, você como? Não dá nem atenção pros DJ daqui de Belo Horizonte, tá ligado? Qual é, maluco? Foi daqui de Belo Horizonte que você saiu, cara. Qual foi? Não, você foi lá no DJ não sei o quê. Beleza, cara, o DJ te deu maior moral, te deu maior apoio. Mas como? Se liga, cara, você saiu de Belo Horizonte. Você não é MC do Rio, não é MC de São Paulo. Você não é MC de Espírito Santo, não é MC de Vitória. Qual foi, maluco? Você é de Belo Horizonte, cara. Se eu não me engano, foi daqui que você saiu. Se não fosse os DJ, se não fosse a rapaziada, se não fosse a comunidade daqui de Belo Horizonte, você não era ninguém ainda não, camarada. Tá ligado? Então aí, ó, humildade nessa parada, amigo. Humildade nessa parada. Como altos DJ querendo carimbo novo teu. Quem tem? Quem tem? Me fala. Ninguém não, cara. Ninguém tem carimbo teu, não. Carimbo teu só tem teus amigos aí, cara. Qual foi? Cheio de DJ aí na parada, aí no bagulho, aí. Cheio de DJ de comunidade. Tem cheio de DJ aí fora de comunidade, casa de show. Qual foi, cara? Dá uma atenção aí pra rapaziada de Belo Horizonte, mano. Aí, sem pilantrar com ninguém também nessa parada, hein. É nóis que tá. Valeu, muita fé pela sua atenção, porque veio o vídeo.